Durante toda esta semana, nós vamos exibir reportagens especiais para comemorar os 40 anos da Globo Nordeste. São assuntos do passado que continuam muito atuais. Fatos e personalidades inesquecíveis. Hoje vamos lembrar um pouco da história de um dos maiores comunicadores da televisão brasileira, o velho guerreiro Abelardo Barbosa de Medeiros, o nosso Chacrinha. José Abelardo Barbosa de Medeiros, pernambucano nascido no Agreste, Surubim foi o ponto de partida. Veio para o Recife e começou a estudar medicina. Ainda bem que o dinheiro foi pouco, então resolveu dar os primeiros passos para se tornar doutor em outra área. Ele era, durante um tempo, assistente do discotecário. Depois viajou para o Rio de Janeiro como baterista no navio, né? Na banda do navio, uma pequena orquestra do navio. No Rio de Janeiro, foi trabalhar na Rádio Clube em Niterói. A emissora ficava em uma chácara. E a criatividade do gênio fez com que ele adotasse o nome Chacrinha. Nas ondas do rádio ficou até 1955. A fama levou o comunicador para a TV. Veio mais uma ideia genial. Da cultura pernambucana, levou a inspiração para o visual. Virou marca, eternizada na história. Chacrinha se baseou muito no folclore nordestino, pernambucano em particular, para aquela figuração dele cênica na televisão, né? Ele era autenticamente um velho do pastoril, sem dúvida. E aquelas meninas, as chacretes, as meninas de pastoril, né? Na televisão nacional, sem dúvida nenhuma, o Chacrinha foi um grande comunicador, porque além de tudo, Chacrinha, ele era simpático ao público por essas suas irreverências, não é? O povo gosta disso e ao mesmo tempo se via na televisão, né? Televisão feita para o povo, com o povo, para o povo. Essa é que é a verdadeira comunicação de massa, né? Chacrinha passou por várias emissoras até chegar à Rede Globo. Balançando a pança, buzinando a moça e sacudindo a massa, passou a ser também na TV campeão de audiência. Olha o bacalhau aí, saco de farinha no auditório. E as chacretes foram belas sacadas do rei do bordão. Alô, Terezinha! Mais alto 1 milhão, Terezinha! Se de gênio e louco todo mundo tem um pouco, Chacrinha abusou. Alô, viva a mãe do comediante, viva a mãe de todo mundo e viva a mãe do Chacrinha. Deixava cameraman, diretor de TV, diretor do programa inteiramente malucos. Tudo que foi feito por Chacrinha tinha um único objetivo, divertir quem o assistia. Eu levei para a televisão justamente o que? Alegria, dar alegria ao povo, muita alegria, dar oportunidade para quem realmente tem valor, tá entendendo? E principalmente alegria. Mas a carreira de sucesso no Rio de Janeiro não afastou Chacrinha do estado onde nasceu. O velho guerreiro voltou várias vezes a Pernambuco e não foi só a passeio, não. Durante a inauguração da Globo Nordeste, o programa do Chacrinha foi transmitido do Recife para o Brasil. E o enorme Geraldão ficou pequeno, diante do gigante da comunicação. O Geraldão estava lotado. Eu me lembro que parte da minha família ficou assistindo e parte também dos vizinhos, aquela coisa toda. E eu me lembro que quando eu ganhei, a gente teve que descer de um palco e atravessar a multidão toda. E foi uma coisa muito interessante, assim, atravessar aquela multidão toda com seguranças abrindo passagem. As lembranças são de um dia muito especial, aos 12 anos e cantando esta música. Hoje eu não consigo mais viver dentro de mim, e que viver assim é quase morrer. Nenel faturou o primeiro lugar no concurso de cantores infantis do Nordeste, no programa do Chacrinha. Eu acho que a partir daí eu tenha sentido assim na própria pele um gostinho assim de ser artista. Hoje é maestro da Banda Sinfônica do Recife.
Durante os programas que apresentou por aqui, o apresentador também fez questão de rodar pela terra que ele tanto amava. Eu fui cicerone dele aqui, eu era cicerone dessas figuras que vinham para cá e levei a Olinda. Em Olinda, lá no alto da Sé, não é? Onde tomamos água de coco, etc., ele realmente fechou aquilo ali. Nós tivemos que fazer um cordão de isolamento. Chacrinha lançou muitos nomes da música popular brasileira. E os nordestinos, o apresentador fazia questão de mostrar para o país. Assim dessa maneira, nega, Chicago não aguenta. Em 1988, a televisão ficou de luto. O Brasil chorou. Aos 71 anos, Chacrinha morreu de problemas no coração. E quem tanto deu alegria ao país, merecia uma bela homenagem do seu povo. O maestro Edson Rodrigues, que era professor do conservatório, me chamou e disse: Miquiles, vamos fazer uma homenagem à Chacrinha? Aí ele me passou um mote: roda, roda e avisa que a alegria foi para o Beleléu. E aí eu disse: não, Beleléu não está legal não, vamos lá, vamos fazer isso. Gostei muito do mote. Fui para casa, concluí, fiz a música, fiz o frevo, fiz a introdução. Roda, roda, roda e avisa que a alegria explodiu no ar. O velho guerreiro sorrindo, subindo, subindo, foi pro céu brincar. Roda, roda, roda que a vida é um sonho que vai terminar. E o bom palhaço não chora e vai embora sem explicar. E o artista cantou para o mundo. Este ano, Chacrinha completaria 95 anos. O velho guerreiro mudou a história e o jeito de ver televisão. Durante os 40 anos da Globo Nordeste, todos os dias levamos informação, entretenimento e responsabilidade social. E seguindo os mandamentos do mestre... Quem não se comunica... Alô, alô! Aquele abraço de quem nunca vai te esquecer. Vim para confundir e não para explicar. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando o moço com a mão na massa. E continua dando as ordens no terreno. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha, Rio de Janeiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha. Que saudade, hein, do velho guerreiro. Bom rever essa história.